E comunidades rurais com acesso precário à água nos estados da Bahia, Ceará e Minas Gerais, vão receber mais 90 mil cisternas. O convênio, no total de 254 milhões de reais, foi assinado pelo Ministério da Integração Nacional. O investimento vai intensificar as ações do programa Água para Todos nas Regiões. Na Bahia serão destinados 146 milhões de reais para a implantação de 46.500 cisternas. Já no Ceará, serão 58 milhões e meio de reais para a instalação de mais de 19 mil reservatórios. Para Minas Gerais, serão aplicados 50 milhões de reais para a implantação de mais de 23 mil cisternas de polioetileno. Até 2014, serão implantadas 750 mil cisternas em todo o semiárido brasileiro e também em outras regiões do país em que o acesso à água seja precário.